Graça trabalha, Raza entrega a calda, fez a volta Wesley. É time de Capo e Paraíba, Aras 69. Fez a volta Wesley. Vai buscando as paralelas. Acredita. Vai o Wesley descendo. Aí desce o Wesley da carga. Vem Bruno Brito voltando. Entrando na pista, já cruzou. Aí o Brito aberto, trabalha Raulzinho. Foi lá, vem cá, arruma pra passar. Vai no descendo. Aí desce o Wesley trabalhando, vai em busca de somar 3-2. Acredita o Wesley. Faz a volta, trabalho perfeito. Vai descendo. Vai pra parte o Wesley. Vai desce o Wesley da carga. Olha o Geraldo Brito. Faz a volta, trabalho perfeito. Vai descendo. Vai pra parte o Wesley. Vai desce o Wesley da carga. Como foi aí? Aí da pista chegando, sucesso é o sucesso.